Vamos lá. Quem surgiu primeiro aí para você, né? A área pélvica, a área bucomaxilofacial, como foi isso? Surgiu primeiro a área buco, porque ainda antes de me formar fisioterapeuta, eu atendia como massoterapeuta. Então, tinha toda uma formação bem completa nessa área e eu oferecia os meus serviços de reabilitação tratando o paciente de cirurgia ortognática. Então, naquela época, mais de uma década atrás, eu recebi esse paciente operado oferecendo drenagem linfática facial. E aí, diante da necessidade que eu percebi de atender esse paciente, eu percebi, ora, ele precisa mais do que a drenagem. Não é só a drenagem, ele precisa de muito mais. Ele não consegue abrir a boca, ele não consegue engolir direito a medicação, ele não consegue fazer as mímicas faciais, ele precisa de muito mais. E aí eu entrei para a fisioterapia e aprendi muitas coisas. Infelizmente, na formação, eu não tive muito aprendizado na área de ATM, de DTM, de disfunções temporomandibulares, porque não era o foco, né, da faculdade. Inclusive, o meu TCC foi em cima disso, mas eu fui aprendendo sozinha, pesquisando, lendo muito e apresentei o meu TCC. Então, assim, foi maravilhoso, porque foi um assunto diferente na época, né, da faculdade, e onde poucos profissionais atuavam, ainda é muito pouco, né? E ainda existe muita falta de ensino relacionado às alterações temporomandibular, a articulação temporomandibular e as disfunções temporomandibulares, né? E, mas venho antes a área de buco, então, com os pacientes da ortognática, que eu atendo, então, mesmo antes de ser físio, eu já atendia. E depois fui buscar muito mais e as coisas foram complementando, foram melhorando, onde eu levava, assim, muitos atendimentos para dar um resultado, foi diminuindo o número de sessões, porque foi agregando muitas coisas, né? E tem que acontecer nesse paciente ortognático tudo junto. Ele não pode falar depois de 5 dias, não, é tudo precoce, né? Cada coisa na sua hora, mas tem que ir mostrando para ele que ele pode, tem que ir tirando os seus medos, né? E atuando o quanto antes, se possível, 48 horas depois da cirurgia, né? Aí eu me formei e depois veio a pélvica, né? E depois da pélvica, voltei aos estudos contigo referente a, às disfunções temporomandibulares. Eu te conheci através do Instagram, né? Eu fiz a jornada da DTM, percebi que os conteúdos eram extraordinários, coisa que eu nunca vi, muito menos na graduação, né? E aquilo foi me conquistando. E eu fiz aquela semana toda e resolvi investir, né, no teu curso. E foi isso, daí eu tô atuando nas duas áreas, mais na traumática. Então quer dizer que antes você não conhecia, você conheceu por intermédio da divulgação desse workshop, né? Dessa jornada aí. E aí foi Exato. excelente, excelente. Me fala uma coisa. Você falou algo bem interessante, que não teve aulas, né, de ATM, que não teve conteúdo. Muito pouquinho. É, para você, depois de formada, assim, como você considera assim, o que isso representou de dificuldades, o que isso trouxe para o teu dia a dia de limitação, assim, para a gente entender a realidade. Hoje tem vários colegas que estão formando a mesma realidade que você. Então, como isso acontece para ti? Eu não sei se eu entendi bem a pergunta, mas tu está me perguntando como era antes de fazer o teu curso, as minhas limitações, é isso? Não, não necessariamente. É assim que você saiu da faculdade, sem o conhecimento necessário. Qual foi a tua sensação, assim, né, de atuar nessa área e mesmo sendo formada?
Olha, quando eu saí da faculdade, com o tanto que eu estudei em cima da cirurgia ortognática, eu saí bem, porque eu aprendi muita coisa e fui colocando nos atendimentos de cirurgia ortognática, ok. Mas assim, se aparecia um paciente, por exemplo, com bruxismo, o que que eu faço agora? Eu não tinha visto nada ali. Se aparecesse um paciente de zumbido, o que que eu faço? Eu não tinha conhecimento, não me prepararam para isso. Então, muitos pacientes eu tinha que indicar para outros colegas que dominavam esse assunto, né? Então, diante disso, porque os bucos, os cirurgiões bucomaxilos que me encaminhavam, os pacientes, eles também tinham pacientes que não tinha indicação cirúrgica, que tinha que fazer um tratamento conservador. E aí eu não tinha habilidade para isso, né? E diante disso, de ter que indicar muitos pacientes, eu comecei a pensar, não, eu tenho que fazer isso, porque eu já estou nessa área, né? Então, eu tenho que atender o paciente operado, mas também o que não tem indicação de cirurgia. Eu posso atuar nisso também, porque eu já estou dentro do mercado com isso, né? E aí que eu fui pescar, né? Fui pescar no Instagram o que aparecia para mim nesse sentido. Quais eram os cursos que eram oferecidos, quem oferecia, e aí eu te encontrei. Ótimo, ótimo. Coisa boa, coisa boa. Ah, existe realmente uma limitação nisso e a gente perde muito pacientes quando a gente não tem o conhecimento necessário, né? E entre fazer besteira com o paciente sem saber, é melhor indicar para um colega, né? Ou você Exatamente. investe em conhecimento, ou você, de fato, passa a estudar, a investir em qualidade nesse. Ótimo. Então, depois daí você começou a estudar e como você sentiu depois que começou a entrar nesse novo universo da discussão de ATM, para a gente poder entender, né, o teu crescimento e a gente começar a discutir o caso clínico da tua paciente para Eu- entender, o pessoal entender. Uhum. Esse universo da DTM, eu acho que foi posso considerar um marco da minha vida profissional, porque o aproveitamento do conteúdo dos teus cursos, eles não servem só para a área de DTM, eles servem para as outras áreas. Tanto que aconteceu muito assim, ó, da paciente me procurar para fazer o tratamento de pélvica, receber o tratamento de pélvica, mas eu percebi que ela também precisava de um tratamento de disfunções temporomandibulares. E eu já estava preparada para isso. Então, o mesmo paciente fez os dois tratamentos comigo. Como quando chega aquele da coluna, dor no quadril, ele também tem algumas disfunções aí. Então, o aproveitamento do teu curso é 100%. Né? E não é só para a tua área. Quando a gente aprende do jeito que a gente aprende contigo, o aproveitamento é para todas as áreas de atuação de um fisioterapeuta. Ele pode trabalhar com isso integrando um atendimento de, sei lá, o Pilates e mais o teu curso, um LPG mais o teu curso, outras áreas, né? E trabalhar com o que se aprende no teu curso. Sim, sim. E isso para você foi um diferencial, então, né? Porque você começou a passar é, a analisar o paciente de outra forma, agregar valor para o tratamento. Isso é algo bem interessante para a gente, porque a gente dá tanta informação para que você saiba bem tratar a disfunção temporomandibular que termina trazendo clareza. É, e realmente foi isso que trouxe para mim, foi clareza, né? E, no, e principalmente um raciocínio clínico que ficou diferente, né? Então, assim, o teu curso não é qualquer curso, é um curso com uma quantidade enorme de conteúdo denso. Não é para qualquer pessoa, a pessoa tem que se dedicar, ela tem que trocar
a Netflix pelo teu estudo, ela tem que trocar talvez um final de semana para ficar estudando, porque eu já escutei as tuas aulas, ouvi e revi e anotei várias vezes, e cada vez que eu vou escutar é algo novo, é algo que eu não tinha absorvido, é um detalhe muito importante que eu perdi, e cada vez que a gente escuta e de novo vai polindo, e o raciocínio clínico vai ficando cada vez melhor, e o entendimento, e daí vem junto a tua fala, a compreensão e aquele desenho todo na cabeça da gente, sabe? E vai ligando os pontos, né? Vai formando uma teia de integração do corpo inteiro. Porque o que mudou, assim, é que hoje o atendimento ele não está mais pontual. Hoje o atendimento não é mais o sintoma, é a causa. Então a gente, para tratar a causa, tem que ter essa visão integrativa do corpo, essa visão global, né? E aí as coisas vão acontecendo. E quando a gente estuda e se sente firme nisso, o paciente sente, né? Sente no resultado, ele sente, porque eu sempre tenho pacientes muitos questionadores, eles questionam, mas por que isso, mas por que aquilo? E daí, quando tu compreende, consegue dar uma explicação, ele fica maravilhado, né? Opa, então, alguns até falam, poxa, a avaliação dela é longa. E sabe quando uma pessoa vai no médico que não é acostumado a ir em médico que dá muita atenção, passou de 15 minutos, o médico deu muita atenção. E aí ela se sente acolhida, ouvir, né, ouvir o paciente e explicar o que eu tenho, doutora, né? Muitas vezes, mas o que eu tenho? Por que acontece isso? E daí, quando isso está claro na tua cabeça, faz toda a diferença, né? Com certeza. Adorei o que você falou, porque mostra que a gente está no caminho certo. Mas eu vou ficar muito feliz também se você saber detalhadamente se você conseguiu se sentir mais valorizada, né? Seu atendimento, o reconhecimento, o paciente chegar e investir mais caro numa consulta, você teve reajuste. Como é que isso transformou em você? Para a gente também já adiantar e bater o papo com o seu paciente. Olha, Randy, eu penso assim, ó, todo o investimento que eu faço em mim modifica a minha vida, né? Porque eu não sou mais a mesma pessoa que eu era ontem. Hoje eu já sou diferente. Então, existe todo um investimento em mim, né? E conforme as coisas vão acontecendo em mim, é lógico que a gente tem que repassar isso, porque a gente faz o quilômetro extra com o paciente, a gente faz aquilo que os outros não fazem. E eu acho que sim, que tem que repassar, e nos meus repasses eu fui bem acolhida, né? Claro que eu moro numa cidade onde as pessoas choram por valores, né? Mas também tem aquelas, assim, onde que não falam nada e que confiam no meu trabalho e que vão lá e me entregam, olha, tá aqui, ó, eu quero fazer, né, o dinheirinho todo amassadinho assim e quer fazer o tratamento, né? Tem outras que reclamam, mas assim, as que reclamam, elas reclamam até o primeiro atendimento, até ver o resultado. Opa, mas agora eu vi que funciona, porque eu estava com uma encrenca aí de 3 meses, eu estava com um problema de 1 ano. Que bom, eu vou investir, eu quero fazer, né? Então, existem as duas coisas. E como profissional, a gente vai ouvindo e vai mexendo aos poucos, outro a gente, né? Então, a gente tem que ir fazendo acontecer, né? E é claro que eu consegui, né, aumentar, talvez assim, não na velocidade que eu gostaria, e talvez não esteja no preço que eu almejo, mas as coisas estão acontecendo, né? Então, hoje eu tenho um tempo livre na minha agenda para me dedicar aos estudos. Eu reconheci que isso me faz bem e que isso é necessário para a minha vida profissional. Eu não quero estar trabalhando 12 horas da minha vida ali, né? Chegar em casa quebrada, não ter uma qualidade de vida, não. Eu quero atender com qualidade, o atendimento é personalizado, e tem vários diferenciais no atendimento, e um deles é a avaliação.
né, a avaliação, eu realmente escuto o paciente. E aí está um grande segredo do sucesso, escutar o paciente, não ter pressa. E quando o paciente se sente acolhido, ele se sente, ele percebe que tu está olhando para os olhos dele, que tu está interessada, ele vai pagar, sabe? Aí vem todo o diferencial, mas as coisas não andam, talvez, na velocidade que a gente queira. Opa, hoje eu tô assim, amanhã eu tô, sabe? Vai acontecendo. Eu sempre penso que tudo na hora certa e no tempo certo, no tempo devido, né? As coisas vão acontecendo. Sim, eu recebi o comentário do Felipe, e até eu fiz um post hoje, que caro é ganhar pouco, né? Então, é É verdade. verdade. É caro você ganhar pouco, porque você perde tempo, Uhum. qualidade de vida, você vê a vida passar, né? Mas ótimo. Cara. Vamos falar um pouco aí desse seu caso clínico para a gente discutir, fazer Vamos. opções até mais o tratamento. Traz aí para a gente o que foi que essa paciente chegou. Conta um pouco para mim dessa história. Então, eu recebi uma paciente, sexo feminino, em torno de 70 e poucos anos, com uma queixa na mandíbula esquerda já há 3 meses. Então, essa queixa limitava a abertura da boca, ela sentia dor para abrir, para fechar a boca, para mastigar alimentos mais duros. Ela também sentia dor para lateralizar a mandíbula. E essa dor aconteceu num episódio, ela estava jantando e ela sentiu uma fisgada muito grande, né, nesse lado esquerdo, e ela não parou mais de sentir dor desde então. E nesses 3 meses antes dela vir para mim, ela foi no dentista, ele avaliou a questão da articulação, disse que não tinha nada assim relevante na articulação, que não era um caso cirúrgico, e ele encaminhou ela para mim, para que eu fizesse algumas liberações miofasciais. Então, eu recebi ela e, complementando esse quadro clínico dela, ela apresentava também, assim, uma postura de ombros rodados para frente, a cabeça anteriorizada. Ela percebi que, conforme ela ia falando comigo e me escutando, ela mordia muito os lábios, mordia ela estava fazendo um apertamento de dentes na minha frente, né? Então ficou bem claro isso. E eu perguntei para ela sobre bruxismo. Já ouviu falar em bruxismo? Nossa, eu tenho isso desde toda a vida. Então, toda a vida ela sentiu os efeitos do bruxismo sobre ela. Então, há 12 anos atrás, ela fez o implante da arcada dentária superior e inferior, arrancou todos os dentes, fez os dentes, e há 1 mês atrás, ela teve que refazer da arcada superior. Tava os dentes bem gastos, tava alguns, os da frente quebradinhos, ela disse que estava amarelados, que estavam horrorosos, e ela refez faz 1 mês, né? Então, ela implantou há 1 mês novamente. Deixou bem bonito, mas aquela dor persistia, e aí o dentista disse, eu vou sugerir a plaquinha, né, para que use de dia, se precisar, e de noite. Ela foi usando e nada resolveu, né? E aí ela me procurou para que ela disse bem assim, ele pediu que tu mexesse aqui, mexe um pouquinho aqui que ele acha que vai resolver. E ela também, nas questões emocionais, muito preocupada com os familiares, achando que podia ajudar mais e não pode. Então, ela apresentava esse quadro aí. Show de bola. E quando essa paciente com 70 anos chegou até você, o que foi que você sentiu, assim, colhou? Deu um frio na barriga? Como é que foi isso? Porque não é um caso tão, Não ouvi. Repete para mim? não é um caso tão simples, né? Então, como você sentiu? O que você sentiu quando ficou de frente a frente com esses relatos? Bom, a primeira coisa que me chocou, assim,
Por que que as pessoas levam tanto tempo da sua vida para procurar ajuda? Porque ela disse que tinha o entendimento do bruxismo e que ela sabia que ela apertava e que ela sabia que estava gastando os dentes. Então, primeiro eu fiquei surpreendida assim, eu disse, nossa, nós como fisioterapeutas, a gente tem que fazer muito um trabalho preventivo, né? De explicar a patologia, de explicar o porquê que acontece, de chamar as pessoas. Mas eu noto assim que as pessoas, elas, principalmente as mulheres, elas sempre fazem escolhas para que elas fiquem por último. Ah, eu sinto tudo isso, eu tenho dor de cabeça, tenho dor no pescoço, mas eu vou depois que eu fizer a festa de aniversário do meu filho. Depois eu vou. Ah, eu vou me cuidar depois que eu terminar de fazer aqui a reforma da minha casa. Depois que eu fizer outra coisa. Então elas vão se deixando de lado, né? Isso me chocou bastante, porque 76 anos de uma vida e só agora procurou. Porque aí eu pedi, a senhora não teve, não tem dor de cabeça atualmente? Não tem. Não tem dor na cervical? Não tem. Dor nas costas? Não tem. Digestão, como é que tá? Tá boa. E aí eu fui anotando. Só que quando eu fui fazer a, o exame físico nela, fui fazer a palpação, tudo que ela dizia que não tinha, ela tinha. Então, estava doendo o quadril, estava doendo a lombar, estava doendo a torácica, muito a cervical, a base do crânio, né? Ela estava tendo dores aqui na frente no pescoço, ela não sabia. Ela disse, ué, como é que tu achou tudo isso? Eu disse, acontece que o seu corpo está gritando tanto há 3 meses com essa dor aqui, que a senhora não escuta o resto. Mas tem muitas coisas ali que estão gritando também. E conforme a gente vai tratando aqui, você vai escutando. Tu vai escutando o teu corpo falar. E aí ela ficou assim, né? Ela disse, tá bom. E aí eu comecei o tratamento. Quer me perguntar mais alguma coisa? Sim, não, quero entender para que a gente possa ajudar, né? Mais ainda Uhum. o processo. Como foi? O que é que você achou nos testes? O que é que você achou? O que é que definiu tratar? Você ficou confiante? Como é que você pretende evoluir? Um papo aqui para eu dar clareza também em alguns pontos. É. Antes da minha capacitação contigo, tá? Eu partiria para tratar a dor no local. Trabalharia o local, intraoral, por fora, um pouco a base do crânio e pronto, né? Com o teu curso, o raciocínio fica mais amplo. E aí, como eu fui observando ela durante a avaliação, a respiração estava mais apical, como eu falei, os ombros, né, rodados para frente, a cabeça anteriorizada. E aí eu comecei a tratando ela liberando o diafragma, né? E conforme eu fui liberando, eu fui pedindo algumas respirações diafragmáticas simples para ela, e ela não conseguia fazer. E aí eu disse, bom, eu comecei pelo lugar certo, né? Depois eu fui liberando toda a musculatura do ióide, fui trabalhando o esternocleido, fui trabalhando, liberando as clavículas, fui trabalhando a base do crânio, fui liberando a cervical, depois eu fui para cá. Então, quando eu pedi para ela fazer a abertura e fechamento da boca, a lateralização, doía muito. Ela disse, olha, não é uma dor grau 10, mas é uma dor grau 6, grau 7, moderado. E daí eu trabalhei isso. Aí, antes de mexer aqui, eu pedi para ela abrir, fechar, lateralizar. Ela disse, nossa, eu tô com 2 de dor. Tá bom, né? Então, agora a gente vai continuar. Aí eu fiz toda a liberação intraoral, eu fiz toda a liberação aqui por fora. Terminei a sessão, pedi para ela repetir tudo de novo, faz o movimento que dói. Silvana, não tá mais doendo nada. Só que eu tô com uma dor aqui, ó. Tá me doendo aqui. Parece amígdala.
que tu acha que é? Aí eu disse, olha, pode ser mais a musculatura profunda, né? Hoje a gente já mexeu muito, vamos parar por aqui e vamos nos falar daqui a uns 2 dias para ver como que o corpo respondeu. Ok. E aí eu liguei para ela depois de 2 dias, como é que tá? Olha, a dor aqui não voltou mais, mas e aquela dor aqui? Desapareceu. Então, isso que é o surpreendente, isso que é o bonito, porque a gente lança a mão de técnicas com raciocínio. A gente não faz de qualquer jeito. A manualidade, ela modifica, porque a mão vai aonde a cabeça pensa. E sem o raciocínio clínico, a mão vai em locais que não te dão um resultado assim. Então, eu pensei assim, poxa, todo investimento que eu fiz, tá aí o resultado, né? Vale a pena, porque isso, a gente, eu fiquei assim, super, super, super feliz, porque a gente ajuda as pessoas, mas não faz ideia do quanto, até falar pela segunda vez com elas. Porque a dor poderia ter voltado 50% da dor, poderia, e com certeza voltaria talvez 50% ou nesses percentuais se eu tivesse trabalhado só no local. Mas daí a gente faz um curso contigo e a gente entende que relação tem o sistema nervoso autônomo, simpático e parasimpático em um caso de bruxismo. Como que essa pessoa estava? Ela estava simpática ou ela estava parasimpática? Que relação tem a musculatura aqui da frente do tendão, né, central, toda essa musculatura com a ATM? Que relação tem o diafragma com a ATM? E quando a gente tem esse raciocínio, a mão, ela vai no comando, né? Então, é isso que eu percebi a diferença de fazer o curso contigo. As coisas acontecem. E não é assim uma, uma coisa de. Não é mágica. Não é mágica. Isso é muito estudo da minha parte, é muita dedicação, é porque as tuas aulas são ótimas, porque tu entrega um conteúdo rico, tu vai desmistificando as disfunções temporomandibulares e tu vai nos ensinando as ligações, né? Fazer as ligações entre um sistema e outro, os ligamentos, o crânio, as suturas, os nervos, os músculos, como que tudo isso está ligado aqui? E o que que a gente vê numa graduação? A gente vê tudo solto e a gente não é capaz de integrar, né? É isso que faz a diferença. E quando a gente integra, entende, e talvez me falte palavras, talvez, para dar um curso, para explicar para alguém, mas eu entendi. E como eu entendi, eu vou explicar para o paciente que ele tem, ele vai dizer, mas não é mesmo. Faz sentido o que tu está falando. É isso mesmo. E aí as coisas acontecem, não precisa falar mais nada. E pode ser que na tua avaliação como professor, tu diga, bah, Silvana, tu devia ter ido numa outra rota, né? Vai pegar, ter feito um outro trajeto. Poderia. E talvez surgisse um efeito melhor, ou não, mas assim foi a rota que eu fui assim dirigida para aquela rota. Com tudo que eu vi nela, na minha frente, foi o que eu achei de melhor para fazer, né? Diante do que você fala, a, a tomada de decisão tem que ser sua, porque você ouviu o paciente naquele momento, todos os detalhes. Mas o que a gente pode adicionar são possibilidades, né? Porém, contra fatos, não há argumentos. Você pega uma paciente com 3 meses de dor, você pega uma paciente com anos de bruxismo e deixa ela sem dor rapidamente, já no primeiro atendimento. Não tem o que se discutir diante desse processo, principalmente uma paciente de 76 anos, onde na comunidade clínica já é um paciente paliativo, é artrose.
É a idade, Exato. né? Uhum. Qual é o sentimento da fisioterapeuta Silvana, da cidadã Silvana, encontrar um paciente nesse nível que chegou e promover esse resultado? De missão cumprida, né? Eu acho que todo o investimento que eu fiz nos cursos que eu escolhi fazem eu sentir assim, poxa vida, né? Valeu a pena e tu cumpriu a tua missão com essa pessoa. Apesar de ele não terminar por aí o tratamento dela, é claro que ela tem que retornar para mim. Ela já retornou para mim mais 2 vezes, então tem que dar continuidade, porque quem estava gritando era aqui, mas a causa não era aqui. Aqui era um sintoma. Então eu tenho ainda que tratar ela nos vários pontos que eu percebi, para que ela fique bem globalmente, né? Integrativamente. Então, e esse retorno não se faz sempre a mesma coisa. É aquilo que tu ensina. Vamos colocar exercícios domiciliares, exercícios na clínica, a gente usa a cinesioterapia, né? Porque o desafio maior não é retirar a dor dela. Para mim, esse não é o desafio maior, retirar a dor dela. O desafio para mim maior é fazer com que a dor que a dor não volte. E como pensar sobre isso uma pessoa de 75 anos? Como é que eu vou fazer ela aderir às coisas? Esse é um grande desafio, porque se ela não aderir à manutenção disso, mesmo que seja lá na sua casa, pode voltar. E com certeza, o bruxismo dela é crônico, os sintomas são crônicos, né? A causa ela está ali enraizada, né? Ela está colada ali, ela está rígida. Então, o desafio maior para mim é isso. Mas, primeiramente, num primeiro momento, eu dei aquilo que ela precisava. Ela já tinha passado por outros profissionais e eles fizeram o que eles podiam fazer, né? Ao alcance deles. E como eles foram bacanas, eles acreditaram na fisioterapia. Vai lá, talvez a senhora consiga ser ajudada. Diz para ela fazer uma liberação. Muitos profissionais não têm um entendimento da minha área, mas ele indicou. Então, aquilo que eu falei no início, quando a gente não tem habilidade, a gente indica. E agora fica o grande desafio: como fazer ela aderir à manutenção, né? Sim. Então, isso são cenas para os próximos capítulos que eu ainda não vi, né? E que, a partir do momento, eu acredito que ela viu esse resultado, é mais fácil dela aderir. Imagina se ela não tivesse tido um resultado tão bom, ficaria mais difícil ainda a segunda parte. Mas isso me deixa muito satisfeita, né? Como profissional. Sim. Mas isso você já viu como é que vai fazer a adesão dela? Ah, Randy, como assim? Você viu literalmente quando ela ficou na segunda dele. Você viu que ela sentiu na pele, não quer e voltou para o tratamento. Então, se o paciente ele volta para você relatando felicidade, ausência de dor, é esse o caminho que vai levá-lo para recuperação, que vai levar você a exercer o seu trabalho com excelência e, acima de tudo, que vai de forma justa ao seu faturamento, que de forma justa lhe colocar como referência. Por quê? É a fome com a vontade de comer. Isso é uma grande. Qual é a Uhum, grande verdade? Ele está localizado em uma área que tenha muitas casas, apartamentos, muita gente querendo comer e ele oferecendo a comida. uhum, Mas se a comida não for de qualidade, ele fecha as portas. uhum, Se tem muitos pacientes com dor e você tem método, tem conhecimento e faz com que ele
sem dor e traz um plano de tratamento onde ele vai ter a realidade de viver sem dor constantemente, com qualidade de vida, a partir de algo que você já fez e provou para ele que é possível, isso vai se tornar fácil. Agora, isso precisa ser deixado claro, com firmeza, com veemência no paciente, para que ele não ache que é simplesmente aquilo. Entende? Uhum. Para que ele não ache que, se doer, na próxima vez eu vou até ela e Na resolvo. próxima crise, Isso. daqui mais 76 anos. E aí não é problema do paciente. Preste atenção nisso. Isso é um problema de comunicação do profissional, que não faz o paciente entender que a vida dele, a qualidade de vida dele é muito mais importante do que qualquer outra coisa. E é muito melhor ele seguir um plano de tratamento que ele invista na certeza do resultado do que esperar um problema acontecer. É um exemplo. Se você tem R$ 5 para investir na Mega Sena e a Mega Sena é de 1 milhão, você vai lá, tendo a certeza que vai acontecer, você vai lá e paga os R$ 5. Por quê? Porque o benefício mensurado na sua cabeça é que vale muito a pena pagar R$ 5 da Mega Sena. Mas se você achar muito difícil, você nem joga, como muitos jogam ou nem jogam. O que é que eu quero dizer com isso? Que você tem que estar deixando claro o benefício que ela vai ter. Tornar palpável o benefício que ela vai ter. Tornar palpável a não necessidade de estar dependendo dos filhos. A não necessidade de estar com cuidadores. A não necessidade da dependência. Tem coisa pior para um idoso dependente, mas se Uhum. entrar numa crise, ele vai ser dependente. Isso tem que estar claro, isso não é teoria, isso é realidade. Você tem que colocar as cartas na mesa para ela. Caso contrário, uma pessoa vai ter que fazer uma alimentação mais fluida para ela, porque ela vai estudar. E se você não tiver a agenda na semana para ela, você entrar de férias, várias coisas podem acontecer. Deus livre você, você adoeça por uma semana. E aí? Uhum. Isso tem que ficar claro, gente, porque ele vai investir de acordo com a mensuração de benefício que ele sinta. Uhum. Caso Exatamente. contrário, ele vai deixar para depois. Ele vai deixar para depois. Então, foi muito bom aí, né, o seu relato, o caso, porque sabe que até eu fosse lhe ajudar mais nesse sentido, porque o bruxismo realmente é um caso que traz problemas. Mas, né, como dizia um amigo meu, o meu professor foi bom. O meu professor foi bom. Verdade, verdade. Ótimo, ótimo, Silvana. Eu fico muito feliz mesmo, porque esse é um método que a gente faz, eu costumo para transformar a vida do profissional, fazer com que o fisioterapeuta seja um fisioterapeuta com resultados rápidos nas DMs, e com isso ele seja reconhecido, com isso ele seja valorizado, com isso ele atinja essa independência, né, financeira, saia daquela ansiedade de ter paciente, porque não sabe se vai dar certo, contas, essas coisas todas. E o caminho é esse. É o resultado e o trabalho na consequência do resultado. O trabalho na Exatamente. fidelização desse paciente. Porque a melhor coisa para você vender um plano de tratamento para alguém é ele já saber que o tratamento resolve. Então, você tem um método, você tem certeza do resultado, é só dar clareza ao paciente, né? Então, o paciente que está aí, como você mesma falou, há 3 meses, vai a dentista, vai a médico, bota a placa, ela já gastou
muito mais do que um plano de tratamento de 1.000, 2.000 reais que ela vai pagar para você. Não vai ser, Com certeza. não vai ser 1.000, 2.000 reais de tratamento de 5 consultas que você vai perder essa paciente. Pelo contrário, o seu resultado vai direcionar para dizer, vale a pena, vale a pena. Uhum, uhum. Coisa, é caro, mas é bom, mas vale a pena. Não sei se você já foi para restaurante assim, eu gosto de dar esse exemplo. É caro, mas é bom. Aquele É, restaurante. mas não é só em restaurante, é tudo na vida que a gente quer muito, que a gente sabe que vai fazer bem pra gente, a gente investe. E não existe arrependimento quando a gente quer e sabe o valor que vai, o resultado, o que vai receber, né? Então, isso é a vida, na vida toda, o tempo todo. A gente tem que fazer escolhas. E com certeza, quando a escolha é feita com um profissional assim que gerou resultado, não tem erro, né? Porque tudo que vem agora, depois do primeiro atendimento, é mais fácil para nós. Basta o paciente aderir a isso, né? Fazer a parte dele. Eu sempre digo que o tratamento é uma parceria, né? Não todo o peso do tratamento nas costas do terapeuta, do físio, mas é uma parceria. E aí as coisas vão ficando surpreendentes, né, quando acontece isso. Sim, é muito bom ver a Nicole aí, ó, comentando que fez um pacote, o paciente saiu sem dor, o paciente aceitou um plano de tratamento. Isso é muito bom, né? Transformação de vida. O fisioterapeuta pode esse nível, por mais que ele não tenha aprendido na faculdade, se ele decidir aprender, aprende. Ou aprende. Só precisa receber as orientações efetivas mesmo, da vida nesse sentido. E aí, Silvana, em casos como esses, né, tão intensos com senhoras, o que é que o método te deu assim, que você não tinha antes? Ah, beleza, conhecimento é o mínimo, mas como é que você poderia definir assim? Ah, Randy, eu não entendia isso, eu tinha insegurança, não sei. O que é que você teve de consistência e clareza, assim, que disse, pô, isso aí foi um marco na sua vida, feito você falou. Eu já falei isso na live, mas eu vou repetir, assim, que foi o raciocínio clínico. Montar na minha cabeça um raciocínio clínico integrativo dos sistemas, isso eu não tinha, né? Então, aquilo que eu falei antes, o que que o sistema nervoso autônomo tem a ver com o bruxismo? O que que uma dificuldade respiratória, o diafragma tenso, que promove uma respiração diferente, solicitando mais os músculos apicais aqui, interfere. O que que o estômago tem a ver com isso? Essas coisas, esse raciocínio, eu não tinha, né? Tinha solto, mas não tinha montado na cabeça. Então, agora a gente entende, né? O que que a pelve, o assoalho pélvico tem a ver com as disfunções da TM? Lembra de uma aula até nas suas aulas eu gosto muito de desenhar, então, olha, fiz todo o desenho aqui, ó. O problema começa aqui embaixo. E o que que o problema que começa aqui embaixo causa aqui em cima? Então, aqui em cima são sintomas, mas a causa tá pelo corpo. E se a gente entender as suas aulas e rever as aulas e estudar, isso entra na cabeça. E era uma coisa que eu não tinha, né? Essa clareza de ver, conforme o paciente vai falando, eu vou montando na minha cabeça todo esse mapa, né? Isso que é bonito. Esse é um diferencial, e isso que eu acho que modificou, né? Os meus atendimentos, eles ficam mais rápidos, não precisa mais de tantas sessões,
existe uma rotatividade da minha agenda, entra paciente, sai paciente, sabe? Como eu falei antes, talvez não aconteça no mesmo tempo que eu desejo, mas isso vai acontecendo. Então, de tu tratar um paciente e poder liberar ele, tu está com alta fisioterapêutica. Ah, mas eu gosto tanto de vir aqui, eu não quero que tu me dê alta. Já aconteceu vários pacientes assim não quererem alta. Venha uma vez a cada 10 dias, se tu quiser, vem a cada 15 dias, vem fazer a tua manutenção, fica, mas porque tu quer. Mas tudo que tu tinha, tu veio com um problema aqui, e depois eu percebi mais 10, 15 problemas, eles foram todos resolvidos. Tu tá de alta, mas eu não quero, então fica. Sabe? A casa está aberta, acontece muito isso comigo, principalmente nos pacientes de pélvica, que muitos pacientes de pélvica, eu fiz o tratamento de pélvica e fiz o tratamento de ATM, porque existe a relação, né, da disfunção pélvica com a ATM. E eu aproveitei nesse mesmo paciente e fiz os dois tratamentos. E eles vão ficando. E cria-se um vínculo e uma coisa assim, eu estou sendo assistida, eu quero vir aqui. Claro que não vem na frequência de um atendimento, mas espaça e faz a manutenção. Isso é muito legal, né? Então é isso, Randy. É Show isso de bola. que, Show de bola. Muito que bom. Tá vendo como é um papo legal, um papo que a gente traz a nossa experiência, compartilha, né, para quem quer crescer, para quem quer ter resultado, para quem quer entender como tudo acontece na prática. E é bom quando a gente tem fisioterapeutas comprometidos que decidem estudar, que decidem se transformar atrás de resultado, que se sentem mais valorizados, que buscam um horizonte melhor nesse sentido, né? Então, eu queria agradecer aí a sua participação aqui na nossa live, no nosso papo, que foi de extremo valor, né? Compartilhar o quanto de resultado excelente aí que você tem tendo com o exemplo dessa paciente com bruxismo há tanto tempo e que a gente possa ter plantado na cabeça de qualquer pessoa já é extremamente benéfico a gente transformar a mentalidade de alguém para um crescimento profissional, uma valorização como fisioterapeuta. Porque o fisioterapeuta merece isso, né? eu serei eternamente grata pelos teus ensinamentos, até porque, assim, além de aprender muito contigo, eu me sinto como família, né? Então, nós temos os nossos grupos de estudo, e se sente acolhida. Quando tem dúvidas, tu tira, tu chama, né, Silvana? Olha, aquela dúvida é assim, assim, assado. Então, é muito bom fazer os cursos contigo. Quem tem dúvida, né, de fazer curso contigo, que não tenha mais dúvida. Pegue e invista, porque vai ser, como eu falei lá no início da live, um marco profissional na vida da pessoa, né? E como foi para mim. Eu acho assim que eu só vim melhorando profissionalmente, né? E é intimamente a melhora, é socialmente, é nos atendimentos. O teu curso não é só o conteúdo, é tudo que vem por trás dele, né? Mas, como eu falei e vou repetir, depende também do quanto a gente vai investir de esforço, de dedicação, de querer aprender, de ler, de estudar, né? Daí é com cada um. Cada um faz a Mas sua parte. cada um faz a sua parte. Mas a tua parte em termos de didática, em termos de clareza, em termos de ensinar a ter raciocínio clínico, em termos de organizar o consultório, né? Como fazer, é, é perfeito, né? Eu gostei e gosto muito, né? Então é isso. Muito obrigada pela oportunidade. Tudo de bom para você, Deus abençoe. Até a Muito obrigada. Bom descanso a todos. próxima. Tchau, tchau.